choque? Tem, liga, liga. Cachorro. Cachorro quase que tomou. Onde? Magic for the Win. Entra agora e dê um upgrade em suas skins. O link do site está na descrição. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, eu decidi que eu quero começar a jogar CSGO Cerner. Agora eu tô no meu quarto, então eu tenho o tempo que eu quiser pra ficar jogando sem precisar, sabe? Tem que ficar escutando uma televisão de fundo, porque acontecia muito disso, sabe? De eu ir jogar competitivo, só que eu ficar muito desconcentrado, porque tinha alguém na sala vendo TV, muito barulho e tal, é ruim. Então finalmente, agora eu estou no meu quarto e eu estarei começando uma série de MD10 junto com outros dois youtubers, que no caso é o Sr. José e o Flap. E galera, pra não ser uma série de MD10 comum como todas as outras, eu vou fazer algo diferente. A cada episódio eu estarei usando a config de um pro player diferente. Por exemplo, nesse primeiro episódio, né, nessa primeira partida, eu vou usar aqui a config do Sherroud, que é um ex-jogador da Cloud9, né, agora ele trabalha só fazendo streams e tal. Ele é pro player de CSGO e de PUBG, então bora colocar aqui a config dele e é muito fácil. Esse mapa aqui, que é o config generator, você entra aqui, eu vou deixar o link do mapa aí na descrição, se inscreve no mapa, né, e tal, abre aí no seu CS e aí nessa parte aqui vai ter essa aba de configs, e você vai poder escolher de um pro player ou de alguém conhecido na comunidade. Já que o Sherroud, ele não joga mais na Cloud9, ele tá aqui nessa aba de comunidade, ó, tá aqui o Sherroud, tem inclusive o Flap que tá nessa MD10, eu quero saber por que eu não tô aqui. Enfim, vamos colocar aqui a config do Sherroud. Tem, mano, é muito da hora esse mapa, e eu quero que vocês digam nos comentários agora de qual jogador eu devo usar a config no próximo vídeo, hein, então, mano, digam aí o jogador, de qual time ele é, ó, eu gosto bastante do KNG, só que o KNG não tá aqui ainda, né? Tá o Henry e o Lucas. Mas eu gosto bastante dele. De qualquer forma, diga aí nos comentários um time e um jogador desse time e eu uso a config dele, né? Nessa partida eu vou usar do Sherroud. E é isso aí, manos. Vamos deixar o like. Eu quero ver muito like nesse vídeo e vamos ver se a gente consegue pegar uma patente da hora, né? Um xerife, uma K cruzada, um água. Acho difícil, mas quem sabe? Vamos lá, pessoal. Fiquem com o vídeo. Que isso? Tem seis pessoas. É meu título. É, eu falei primeiro, Não, eu falei primeiro. Oh, mano, que isso, velho. Que isso, mano. Tem seis pessoas no time adversário, velho. Que isso, mano. Beleza, a gente tá bem dividido, time. O Fla na A, eu na B e o José no meio. Eu vou rushar rato pra pegar informação já. O cachorro pegar ouro 2. Se eu pegar AK, eu já quito. Não, AK é vergonhoso. Vem no mínimo H2 aqui, ó. Será que algum youtuber já pegou AK2 e AB? É B? Oxe, olha isso, mano. Ah, caiu. Ei, meu Deus. Ixi, já vai ser 5K logo no primeiro round, mano. Já era? Não, os caras foi B, eu rushei rato. Deu sorte, né, velho? Essa é a real. É, acho que a config do Sherroud deu bom pra mim. Ô, Thor, chill, mano. Pô, meu cachorro decidiu já tirar bem na hora do vídeo, velho. Cara, o cachorro, velho. Matou 4 e já fez 25 na partida. Hã? Acabou a cota dele. Tua cotinha já foi. Não, eu vou fazer a minha função da B, cara. Eu rushei palácio e não tem ninguém, beleza? Então provavelmente vai ser. Será que tem sim? Quase como rico o cara ainda. Tem meio, tem meio. Vou pro L. Tá, tô matando. Boa, Flá. 3K. Suave, pai. Boa, Flá, boa. O último tá onde? Da caverna. Duvido que você deixa eu matar, cara. Tá aqui. Boa! Ah, é pra começar a suar, só matar o braço. Exato, exato. Vamos que vamos. O único ruim, galera, é que a gente tá sem Prime, mano. E aí o risco é grande, né? Não, tudo bem, tudo bem. Tranquilo. É, o único ruim é que a gente tá sem Prime, bro. Pode dizer. É pra mesmo? Não. Não vi mais ninguém aqui, não vi mais ninguém, velho, eu juro. Mentira, eles estão entrando. Tá dentro do bomb. Olha, mano, safadão. Boa, Flá. Não é aqui não, rapaziada. Pode sair daqui, sai do meu bombe. Bombear tá fechado. Não, eu acho que essa daqui é justo fazer um 16-0, né, mano? Vou ruxar rato de novo pra pegar a informação. Quebra lá. Quebra aqui, José, pra mim. Ou será que eu ruxo meio? Vou ruxar meio, vai, melhor. Tá meio perdido.
Opa! Já vai mais um round? Já vai, Bolt? Ah, rouba kill não, viado. Tá louco? Palácio. Boa. É, não sei. Tá tranquilo. Ah, mas é patente mais baixo. Cada dia, né? Não, tá tranquilo. É, mano, mas é aquela coisa, a gente... calma aí, vou falar pra vocês. A gente não pode se achar muito que são patentes. Exato, exato, exato. Não, ninguém tá se achando. Assim, ao mesmo tempo, a gente tem que fazer as kills necessárias pra gente pegar uma boa patente, tá ligado? Porque não adianta também ficar jogando humildade demais. É porque assim, tipo, se a gente jogar muito bem nessa, na próxima a gente já pega uns ouro 4, entendeu? A gente tem que sempre tentar dar o nosso melhor, velho. Independente da patente dos caras, né? Essa situação. Ah, já foi. É, eu acho que deu uma zicada, né, mano? Não, relaxa, vocês vão recuperar. Eu confio em vocês. Parece que eles recuaram. O José tá meio... Tá atrás de kills, meninão. Tá. Palácio. Boa, Palácio. 3, 2, 1. Mais um. Pra finalizar. Play ball. Os caras já estão chorando de hack no chat. Tá ele. Nossa, o José só tá o pó da rabiola. Só o pó. One tap, bora. Ele tá Moscou. Ele é Alp? É um jumpzinho aqui. Parece que é AK. Ele já sai pro fogo. Nossa, o mouse bugou. Ele já saiu. Porque ele ficou cego. Ele só morreu pro fogo porque eu ceguei ele. Ele não sabia pra onde ir, tá ligado? Tipo, ai, onde eu vou? Socorro, gente, socorro. Esse meu cara aqui. Foi. Nossa senhora, o cara correndo. Que isso? Tá prula. Eu vou segurar a bomba como se eu estivesse jogando contra... Mano, minha patente, entendeu? Eu não. Tá limpo pra caramba. Então vai ser pra meio. Não, não tem nada meio. Eles estão indo pro palácio, eu acho. Palácio não tem, não. Entrou bem. E aí, cachorro? E meio. Ah. Os caras, eles não tem, mano, eles são muito loucos. O maluco veio sozinho, assim, no... Aham, é muito estranho jogar. É, você estranho, não sabe o que acontece, tá ligado? Cara, aqui todo nosso time, cara, aqui todo. Não dá pra saber. Ah, que bom, então. Facilita, tipo, dificulta um pouco mais, né? Ah, que bala que eu tomei. Vou pegar o bot. Tem mais A? Ah, e tomei outra. Pra onde, Flá? Quase TR. Vou tentar correr costas, visão. Boa, que bala. Cuidado com o palácio, sério. Choque. Tem, liga. Cachorro quase que tomou. Muito cagão, velho. Cagão não, foi proposital, né? O cara tomando 3 tiros. Não, só... É calma. Eu não tava vendo, mano. Pra mim o cara tava ele, velho. Não, vou pegar uma alta ali. Quero dar umas balinhas. 14/0. Areia. Pegar um palácio. Areia? Areia, morreu. Areia. Calma. Calma aí, Flá. Ah, me comeu. Tem um aqui. Duvido você ganhar esse round. Eu duvido, irmão. Tem um rato e 2 A, então. Ah, filha da mãe, mano. Cachorro do céu. Ah, a gente perdeu um round, mano. Que vergonha. Ó, eu e o Flá palácio, o resto rato. Eu e o Flá, a gente vai palácio. Mas vocês descem rato e rusham liga, demorou? Quando vocês entrarem na liga, o Flá vai descer e plantar. O cara acha que é profeta. Ó, tá escutando. 3, 2, 1. Deixa eu. Caraca! Não, os caras não vieram uma vez no meu bomb, mano. Que isso? Não vieram uma vez no meu bomb. Uma que seja. Foi você que tomou uma bala palácio. Oi? Foi você que tomou uma bala palácio, não foi? Óbvio. E aí, rapaziadinho? Bora na faca. Então, que na faca? Puxa caverna, ó. O papo me passou, mano. Eu passei no último round, mas você ainda vai dar. Tem mais? Deixa eu ver se essa arma aqui é boa. Boa. Posso ficar atrás de lá. Os caras largam até a bomba, velho. Não tem como. Ah, se você matar os dois caras, você consegue. Eu não vou nem atrás, não. Né? Vai matar os dois. Boa! Boa! Capreula! Que isso, mano? O que é isso? O cara ainda dropa uma arma, tio.